Olá, hoje a gente vai conversar sobre distúrbios hidroeletrolíticos. Vamos começar falando de distúrbios do sódio, né? A gente sabe que a dosagem normal de sódio no sangue vai de 135 a 145 mEq por litro. A hipo ou hipernatremia, então variações para baixo ou para cima desse intervalo, podem causar alterações neurológicas. Essas vão ser as principais manifestações dos distúrbios do sódio. As alterações clínicas dependem da intensidade e da velocidade da alteração do sódio. Ou seja, eu tenho uma alteração muito intensa ou muito rápida, mesmo que não tão intensa, eu posso ter alterações clínicas importantes em decorrência dessa alteração do sódio. Bom, a hiponatremia, então a variação do sódio para baixo, para valores inferiores a 135, causam sinais e sintomas como letargia, apatia, desorientação, cãibras musculares, anorexia, náuseas, agitação, hiporreflexia, paralisia pseudobulbar e convulsões. As causas da hiponatremia podem ser divididas em três grandes possíveis causas, né? As causas hipervolêmicas incluem doenças que cursam com hipervolemia e, portanto, hiponatremia dilucional. Por exemplo, insuficiência cardíaca, cirrose hepática, insuficiência renal, síndrome nefrótica. A hiponatremia euvolêmica é representada por distúrbios endocrinológicos, como hipotireoidismo, hipocortisolismo e SIAD, a síndrome da secreção inapropriada de ADH. E a hiponatremia hipovolêmica é causada, por exemplo, por diarreia, peritonite e abuso de diuréticos. Nesses casos, existe hipovolemia com perda importante de sódio. Já a hipernatremia pode causar sinais e sintomas como irritação, agitação, letargia, espasmos musculares, hiperreflexia e tremores. E tem como principais causas desidratação, queimaduras, diabetes insípidos, diurese osmótica, hipercortisolismo e ganho de sódio. A primeira regra que eu devo lembrar é quando corrigir diretamente o sódio sérico. Então, quando que eu vou fazer alguma intervenção sobre o sódio e corrigi-lo? Né, se ele estiver acima ou abaixo do intervalo normal. Então, eu vou fazer essa intervenção diretamente sobre o sódio quando houver manifestações neurológicas pelo distúrbio do sódio. Então, se eu tenho hipernatremia ou hiponatremia sintomáticas com repercussão clínica, aí sim eu devo fazer alguma medida para corrigir a natremia do paciente. Qual fórmula eu devo utilizar? Bom, dentre alguns métodos recomendados, nenhum deles é consistentemente recomendado por ser superior. Essa fórmula é bem interessante e ela faz um cálculo para se fazer uma correção do sódio de forma bastante segura. Nessa fórmula eu tenho que a mudança do sódio sérico que eu vou ter com uma solução que eu utilizar, uma solução com solutos, com sódio, ela sendo hipertônica ou uma solução hipotônica para correção respectivamente de uma hiponatremia ou de uma hipernatremia, então vou dar essa solução e vou calcular, fazer uma fórmula para ter a mudança do sódio sérico que eu vou ter com a administração de 1 litro dessa solução. Então a mudança no sódio sérico com 1 litro da solução é igual à concentração de sódio da solução menos o sódio do paciente sobre água corporal total mais 1. E água corporal total, eu devo lembrar que no homem jovem ela corresponde a 60% do peso do homem jovem, no homem idoso e na mulher jovem ela corresponde a 50% do peso, e numa mulher idosa ela corresponde a 0,45, ou seja, 45% do peso. Então aqui eu tenho algumas soluções que podem ser utilizadas para a correção do sódio sérico. Eu tenho que o NSL é 0,9%, o soro fisiológico, tem 154 mEq por litro de sódio, então ele vai ser uma solução muito próxima da osmolaridade normal do sangue. Então, podem ver que o soro fisiológico não é tão fisiológico e tão isotônico assim, ele é um pouco mais hipertônico, mas ele geralmente não vai ser utilizado para corrigir diretamente o sódio, e sim para corrigir uma hipovolemia. O NSL é 3%, então uma solução hipertônica vai ser criada a partir da mistura de soro fisiológico mais NSL a 20%,
numa proporção de 9 para 1. Então, eu tenho ampolas de NaCl a 20%, eu vou aspirar essas ampolas e fazer esse cálculo de 9 partes de NaCl a 0,9%, mais uma parte de NaCl a 20%, e assim eu criei a solução de NaCl a 3%. Essa solução tem 513 mEq por litro de sódio. Então, uma solução hipertônica, geralmente ela vai ser utilizada para correção de uma hiponatremia. Para corrigir uma hipernatremia, eu preciso de soluções hipotônicas, e aí eu posso utilizar o NaCl a 0,45%, que é o soro glicofisiológico. Eu vou ter uma parte para um de NaCl a 0,9%, que é o soro fisiológico, e de soro glicosado a 5%, que não tem nada de sódio. Eu vou ter uma concentração de sódio de 77 mEq por litro, exatamente a metade do NaCl a 0,9%, o soro fisiológico. E soro glicosado 5%, eu vou ter 0 mEq por litro de sódio, uma solução hipotônica também. Ela pode também ser utilizada para correção de uma hipernatremia grave e com repercussão clínica. Então eu tenho esse exemplo de um sódio de 120 num homem idoso de 60 quilos. E nele eu optei por fazer a correção da hiponatremia utilizando uma solução hipertônica, que é o NaCl a 3%. Então eu peguei 9 partes de soro fisiológico e misturei com uma parte de NaCl a 20%, e assim eu criei o NaCl a 3%, uma solução hipertônica. Então eu vou colocar na fórmula: a mudança do sódio sérico com 1 litro da solução é igual a sódio da solução menos sódio do paciente sobre água corporal total mais 1. Então, eu tenho que a mudança no sódio sérico com essa solução que eu criei vai ser 513, que é o sódio da solução, menos 120, é o sódio do paciente, sobre água corporal total do paciente, homem idoso, é a metade do peso dele, que é 30, mais 1 vai dar 31 no denominador. Então, fazendo a fórmula, eu vou ter que a mudança do sódio sérico, quando eu der 1 litro da solução, vai ser de 12,6 mEq por litro. Então eu variaria de 120 para aproximadamente 132 mEq por litro na natremia do paciente. Então cada litro da solução de NaCl a 3% aumentará o sódio sérico em 12,6 mEq por litro. Pronto, já sei prever agora quanto que vai variar o sódio nesse paciente se eu der 1 litro dessa solução de NaCl a 3% que eu preparei. Só que eu não quero corrigir tão rápido e tão intensamente assim a natremia do paciente. Eu vou querer uma correção limitada a 10 mEq por litro nas próximas 24 horas. Se eu fizer uma correção muito agressiva, mais rápida do que essa proporção, eu posso ter complicações neurológicas ainda mais graves. O que eu posso fazer é dar um excesso de solutos para o paciente e eu posso ter uma desidratação dos neurônios. Eles podem perder água livre e causar um quadro neurológico grave, conhecido como mielinólise pontina aguda. Então, para eu evitar isso, eu quero prever uma variação de no máximo 10 mEq por litro nas próximas 24 horas. Isso já vai ser suficiente para tirar o paciente da hiponatremia grave, com repercussão neurológica. Então, eu faço uma correção um pouco mais controlada. Então, eu coloco numa regra de 3, bem, bem simples. Eu quero variar no máximo 10 mEq por litro nas próximas 24 horas. Então, 12,6 mEq por litro, ali no alto à esquerda, vai ser a variação correspondente a 1.000 ml da solução. Mas eu quero variar no máximo 10 mEq por litro, e aí eu tenho xml para essa variação. Então, fazendo essa regra de 3 bem simples, eu vou ter 793 ml. O que eu vou fazer é que eu vou desprezar um pouco da solução que eu criei e vou administrar somente 793 ml no máximo da solução de NaCl a 3% em 24 horas para aumentar o sódio sérico em aproximadamente 10 mEq por litro. Então vou fazer o cálculo da infusão dessa solução, desse volume de solução numa bomba de infusão, vou programar isso para ser infundido nas próximas 24 horas e vou acompanhar o sódio sérico repetidamente para que não tenha uma variação muito rápida e muito intensa que pudesse causar a mielinólise pontina aguda. Assim, eu tiro o paciente do quadro de hiponatremia grave, mas de forma segura. Um segundo exemplo: uma mulher idosa de 50 quilos com um sódio de 165, uma hipernatremia grave com repercussão clínica. A gente vai fazer a correção agora com uma solução de NaCl a 0,45%, uma solução hipotônica. Então, eu vou pegar soro fisiológico e misturar com soro glicosado, uma proporção 1 para 1, e criei uma solução de
NaCl a 0,45%, ou soro glicofisiológico. Então vamos colocar na mesma fórmula, mudança no sódio sérico para 1 litro de solução, vai ser a concentração de sódio da solução, menos o sódio do paciente, sobre água corporal total mais 1. Então a mudança no sódio sérico vai ser 77, que é a concentração do sódio da solução, do NaCl a 0,45%, ou soro glicofisiológico, menos o sódio da paciente, 165, sobre água corporal total para a mulher idosa, vai ser 45% do peso. Então, 21,5 e mais 1, 22,5 no denominador. Fazendo essa fórmula, eu vou ter que a mudança do sódio sérico para 1 litro de solução administrada vai ser de 3,9 mecs por litro para baixo. Então, menos 3,9. Ou seja, cada litro da solução de NaCl a 0,45% reduzirá o sódio sérico em 3,9 mecs por litro. Então, eu devo fazer esse cálculo de forma a saber qual o volume de solução que eu vou dar nas próximas 24 horas, de forma a respeitar esse limite de variação de 10 mEq por litro, seja para cima ou para baixo, no sódio do paciente. E assim eu evito repercussões clínicas graves e alterações neurológicas importantes com essa correção muito rápida. Então, por exemplo, no caso anterior, eu poderia dar 2 litros da solução de soro glicofisiológico, eu teria uma variação aproximada de 8 mEq por litro para baixo, em direção ao 145. Isso já seria suficiente para eu ter uma correção necessária para a correção do quadro clínico, uma correção adequada do sódio do paciente. Então, os riscos que eu corro fazendo uma correção empírica, uma correção muito rápida. Correção muito rápida da hipernatremia pode causar edema cerebral, pelo excesso de água livre que o paciente vai receber. E aí, a entrada rápida de água livre nos neurônios pode causar edema cerebral e é um quadro grave, importante, que o paciente pode apresentar. E a correção muito rápida da hiponatremia pode causar o quadro conhecido como mielinólise pontina aguda, a perda de água muito rápida dos neurônios. Então, a velocidade da correção do sódio deve ser menor que 10 mEq por litro em 24 horas. Não se deve fazer de forma empírica. Agora vamos falar de distúrbios do potássio, né? Esses são distúrbios eletrolíticos mais comuns em pacientes hospitalizados. A hipocalemia é ainda mais comum e a hipercalemia é potencialmente mais séria e pouco tolerada e eventualmente pode causar PCR e óbito em muitos pacientes hospitalizados. A hipercalemia também é muito associada à disfunção renal. Tá? Os valores normais esperados vão de 3,5 a 5,5 mEq por litro. Alguns kits mostram 3,5 a 5 de variação normal. Mas vamos utilizar 3,5 a 5,5. Bom, e por que que concentração sérica de sódio e de potássio são tão diferentes entre si? Nós sabemos que existe um gradiente transmembrana, uma diferença iônica importante à custa de gasto energético. São esses gradientes iônicos que garantem a voltagem celular. Então, a propriedade elétrica de algumas células, por exemplo, células cardíacas e neurônios, elas se devem basicamente a essa diferença de íons na concentração deles no meio intra e no meio extracelular. Então, podemos dizer que o potássio é um íon essencialmente intracelular e o sódio é um íon de localização extracelular, preferencialmente. Bom, as causas dos distúrbios do potássio muitas vezes estão nas doenças que os pacientes apresentam ou nas medicações que eles usam. Então, a hipocalemia é comumente causada por ingesta insuficiente, mas também por excreção gastrointestinal exagerada, como vômitos, diarreia ou abuso de laxativos, por perdas renais, no caso de uso de diuréticos, alcalose metabólica e excesso de mineralocorticoide circulante, ou pelo aumento do influxo celular, no caso de uso de medicações como beta-agonistas ou insulina. Já a hipercalemia, como foi falado, é habitualmente associada à insuficiência renal, seja ela aguda ou crônica. Também pode ser causada por deficiência de mineralocorticoide e também por medicações, como por exemplo, inibidores da ECA, antagonistas do bloqueadores do receptor de angiotensina, anti-inflamatórios não esteroidais, heparina, espironolactona, succinilcolina, dentre outras. As principais alterações clínicas provocadas pelos distúrbios do potássio são alterações cardíacas.
Na hipocalemia, podemos ter algumas alterações eletrocardiográficas progressivas e facilmente identificáveis. Por exemplo, primeiro ocorre o aumento da amplitude da onda P, um prolongamento do intervalo PR, pode ocorrer um aparente prolongamento do intervalo QT e uma redução da amplitude da onda T. Depois, em fases mais avançadas, pode ocorrer uma inversão da onda T, a depressão do segmento ST e a presença de ondas U também é comum na vigência de hipocalemia. Essa é uma representação das alterações eletrocardiográficas comumente vistas na hipocalemia. A gente pode ter inicialmente uma onda T achatada, o aparecimento de uma onda U logo depois da onda T. Essa onda U, claro, que pode aparecer em pacientes normais, em pacientes saudáveis, mas na vigência de hipocalemia ela pode surgir junto com esse achatamento da onda T. Além disso, pode ocorrer uma depressão do segmento ST e uma onda P mais apiculada também pode surgir. E as alterações eletrocardiográficas também podem surgir na hipercalemia e elas vão ser diferentes. Então, primeiro, ocorre uma onda T em tenda, uma onda T apiculada. Ela fica estreita, apiculada, em forma de tenda, e essa é considerada a alteração mais precoce no eletrocardiograma da hipercalemia. Depois começa a surgir algumas outras alterações, como o prolongamento do intervalo PR e surgimento de onda P achatada, podendo desaparecer completamente a onda P. E isso vai ser chamado então de ritmo sinoventricular. Depois começa a ter um alargamento do QRS, começam a surgir distúrbios de condução intraventricular e atrioventricular. Então começa a aparecer um padrão de bloqueio de ramo e um padrão de BAV de segundo ou de terceiro grau. Depois surge o que chamamos de ritmo senoide, ou seja, parece um ritmo somente ventricular, some a onda P e há um QRS totalmente alargado e com aspecto totalmente bizarro, né? E isso pode causar habitualmente parada cardiorrespiratória por fibrilação ventricular ou também por assistolia. Então, uma dica para você lembrar é que a hipercalemia, o excesso de potássio, faz uma onda T apiculada, uma onda T grande, a onda T em tenda. Uma hipocalemia, potássio baixo, causa uma onda T baixa também, uma onda T aplainada ou achatada. Então, aqui está uma representação das alterações eletrocardiográficas progressivas que ocorrem na hipercalemia. Então, lá em cima, em A, eu tenho um potássio normal, entre 4 e 5, por exemplo. Eu tenho uma onda P semicircunferencial, normal, um complexo QRS estreito e uma onda T com aspecto assimétrico, com pico arredondado. Então, isso são os fenômenos eletrocardiográficos normais. Com o aumento do potássio, até 8 aproximadamente, eu tenho uma onda T em tenda, ela fica apiculada, com uma estreitada no pico, e eu tenho um QRS que começa a ficar cada vez mais alargado. Com potássio entre 8 e 9, em D, eu começo a ter um alargamento importante do QRS e a onda P some, e isso eu chamo um ritmo de ritmo sinoventricular. Quando o potássio aumenta disso ainda, chega próximo de 10, eu começo a ter esse aspecto de QRS muito alargado e bizarro, sem onda P. Isso simula um ritmo ventricular lento e chamamos isso de ritmo senoide ou senoidal, uma alteração grave e importante que geralmente precede uma parada cardiorrespiratória por hipercalemia. Esse é um eletrocardiograma real de um paciente com hipercalemia grave com repercussão eletrocardiográfica. Então percebam a onda T apiculada, onda T em tenda, bem evidente em V3 e V4. Eu tenho desaparecimento da onda P, a onda P ficou aplainada e já desapareceu, uma frequência muito baixa, uma bradicardia importante. Então aqui eu tenho alterações bem típicas de uma hipercalemia importante em torno de 7 a 8. Esse é outro eletrocardiograma real de um paciente com hipercalemia grave. Aqui uma alteração importante de hipercalemia em torno de 8 a 9 de potássio, que a gente tem a ausência de onda P, um QRS bastante alargado, compatível com o ritmo sinoventricular, já mudando para um ritmo senoide. Então, uma alteração geralmente bem importante, a repercussão eletrocardiográfica importante, que precede a fibrilação ventricular ou a PCR em AESP por hipercalemia. Então, como é que eu vou fazer a correção dos distúrbios do potássio, a hipo e a hipercalemia? Para fazer a correção de uma hipocalemia grave, eu devo fazer reposição de potássio.
Eu posso utilizar concentrações diferentes de potássio. Eu tenho uma ampola de KCl a 19,1%. Isso corresponde a 25 mEq nessa ampola de 10 ml. Então eu devo conhecer, saber quantos mEq no total eu tenho em cada uma dessas apresentações. Então se eu for utilizar o KCl a 19,1%, eu vou misturar isso com o NaCl a 0,9%, com soro fisiológico, né? E fazer a reposição dessa solução de NaCl com KCl. Bom, eu tenho uma concentração dessa solução de potássio, uma concentração limite, né, com soro fisiológico sendo misturado. Eu quero no máximo 40 a 60 mEq por litro de potássio nessa solução. E eu também tenho uma velocidade para respeitar. Eu quero fazer uma reposição de no máximo 20 mEq por hora de potássio. Tudo bem? E eu sei que eu tenho 25 mEq em cada ampola de KCl a 19,1%. Então, num cálculo bem simples, eu vou ter que uma ampola de KCl em 500 ml de soro fisiológico para repor em 2 a 5 horas é uma velocidade e uma concentração bem tranquilas para respeitar esses limites. Bom, eu posso mudar um pouquinho, posso fazer mais rápido ou mais concentrado? Sim, num paciente mais grave, com repercussão eletrocardiográfica importante, ou pós-PCR, por exemplo, e com acesso venoso central, para provocar menos flebite na infusão do potássio, eu posso dobrar essa concentração e eu posso fazer uma velocidade próxima de 40 mEq por hora. Mas na maioria dos pacientes vai ser recomendado respeitar a concentração de 40 a 60 mEq por litro de solução e uma velocidade de no máximo 20 mEq por hora. E para corrigir uma hipercalemia? Bom, primeiro eu tenho gluconato de cálcio como solução tampão para estabilizar a membrana. Então essa solução de gluconato de cálcio não vai reduzir o potássio sérico, e sim estabilizar a membrana celular de forma a evitar arritmias graves provocadas pela hipercalemia. Então o gluconato de cálcio vai ser a primeira medicação que eu vou utilizar. Geralmente eu faço o gluconato a 10%, faço 10 ml AV em 2 a 3 minutos e eu posso repetir depois de outras medidas para o potássio, se for necessário. Outra solução tampão que eu devo utilizar, mas nunca junto com o gluconato de cálcio, nunca na mesma hora e no mesmo acesso, vai ser o bicarbonato de sódio a 8,4%. É mais uma solução tampão que pode ser utilizada. Geralmente eu utilizo 50 ml AV em 5 minutos de infusão. Mas dependendo do peso do paciente, eu posso até chegar a 1 ml por quilo, né? 8,4% nessa concentração, eu tenho um mEq para cada ml que eu dou. Então vai ser 1 mEq por quilo no máximo, ou 1 ml por quilo. Também posso utilizar medicações que trocam rapidamente o potássio do meio extra para o intracelular, que jogam o potássio para dentro da célula. Então com isso eu tenho uma redução um pouco mais rápida do potássio, mesmo que limitada. Para isso eu posso utilizar a solução de glicoinsulina, vou misturar glicose hipertônica 100 ml com 10 unidades de insulina regular e vou ter uma solução 5 para 1. E essa é uma boa solução, está bem diluída porque a insulina pode acabar grudando no equipo de soro se ela ficar muito concentrada. Então eu posso fazer essa solução, claro que controlando a glicemia do paciente. E eu posso utilizar beta-agonistas inalatórios, como o fenoterol, por exemplo. Ele também faz o influxo celular de potássio. Ele promove a entrada de potássio na célula. E eu posso utilizar medicações que vão expoliar potássio, seja por via renal ou por via gastrointestinal. Por exemplo, se o paciente urina, eu posso utilizar furosemida 40 a 80 mg endovenosos para ajudar a expoliar o potássio. Isso vai reduzir o potássio sérico, mesmo que de forma um pouco mais tardia. Ou posso utilizar o Sorcal por via oral, se o paciente tiver apto a engolir, a tomar medicações, tomar soluções por via oral. O Sorcal é o poliestireno sulfonato de cálcio. É uma resina de troca que vai retirar potássio do trato gastrointestinal e vai expoliá-lo por via pelas fezes. E nos pacientes que estão com hipercalemia grave, refratária, com repercussão clínica importante, isso associado à insuficiência renal aguda, a hemodiálise vai ser necessária nesses casos.